Então a quadra tá liberada? Não, o diretor disse que podia ir. Mas vai faltar gente pros times. Pior que é. Merda, nem pensei nisso. Ah, ei, mano, você não... Não. Hoje eu vou foder aquele JC, tu vai ver, ele tá fudido. Ué, JC, pega a tampa aí, viado! Apesar do seu diário te dizer o futuro, ele também tem o seu lado negativo. Ah. O diário é uma peça que se torna um só com seu dono. Perder o diário é como perder o seu próprio futuro, meu caro. Ou seja, você morre. E morreu! E nas fortes. Por quê? Porque eu não quero uma vida. Pois é. Só quero dar buraco. Eu quero é que você pegue no Kamehameha. Então vai, levante a mão, vai. Esqueça a Madibu. Porque a onda é que eu vou botar no seu cu. Porque eu sou super saiyajin. Que viagem é essa, véi? Pegue no Kamehameha. Que eu vou botar na Jinkidama, vai. Vai concentrando. Acertou, miserável. Próximas notícias. Nessa manhã, uma mulher, corpo de esfaqueado, foi encontrado em um beco até a morte. Yuno Gasai. Ela tira as melhores notas. É linda. O sonho de consumo dos caras da escola. Ela olhou pra mim. Caraca, como eu tenho sorte! Mas isso é... É a... Fim da linha. Mas o que isso significa? Esse é o meu futuro? É isso mesmo. Esse é o seu futuro. Ah, mano. Yuno Gasai. Este será o seu futuro. Fim da linha? Eu vou comer teu cu. Temer o futuro. Ninguém deveria. Ninguém além de mim. Mas... Não pode ser. Here's Johnny. Digamos que uma previsão de seu diário diga a você que irá se ferir em um acidente. Ah, você tá aí, terceiro! Você foi escolhido pra ser dono de um dos 12 diários do futuro! Então você sabe de tudo. É? Não pode sair daqui com vida. Não é isso! Espera, isso aqui é um... Tomou na jabiraca. Pra alguém que mata a pessoa, você morre fácil, hein? Como você conseguiu perder um jogo antes dele começar? Tomou na jabiraca. Você registrou nesse celular todos os assassinatos que cometeu, como um diário. Eu peguei emprestado e dei uma aprimorada bem interessante. Como é que meu celular tá com você? Tá surpreso? Agora isso você é pode ver o crime que eu tenho que destruir. Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara!